Olá pessoal, tudo bem? Hoje estarei ensinando para vocês esse tapete lindo com a flor rendinha. Ele fica super delicado. Ele tem aproximadamente 75 centímetros de diâmetro. Já tem o passo a passo como centro de mesa, foi um dos meus primeiros vídeos que está aqui no canal, desse modelo. Então agora eu estou trazendo ele para vocês em forma de videoaula e como tapete. Espero que vocês gostem. E se querem mais aulas como essa, deixe um comentário aqui logo abaixo do vídeo e me conte o que vocês querem para as próximas aulas. Então, agora vamos conferir a lista de materiais para a confecção do nosso tapete. Para a aula de hoje, eu vou utilizar um Barroco Natural número 6, Barroco Multicolor Premium, essa é a cor Floresta 9201. Barroco Multicolor Premium no Lilás, cor 9587. Uma agulha de crochê de 4 milímetros e uma tesoura para arremates. Também vou estar utilizando a flor rendinha. A videoaula da flor eu vou deixar logo aqui abaixo do vídeo na descrição. E também aqui em cima no card o link para a videoaula dela. Então vou utilizar uma florzinha igual a que está no vídeo. Então vamos lá? Então nós vamos dar início com o barroco natural aqui na flor rendinha. Então aqui a flor vai ter essas alcinhas entre as folhas. Eu vou dar início em uma dessas alcinhas com um ponto baixo e subir duas correntes, que será o nosso ponto alto inicial. Da laçada, vamos fazer mais um ponto. Totalizando dois pontos, duas correntes e mais dois pontos altos. Um, dois. Duas correntes, vou vir aqui na folhinha, pela parte de trás dela, vou pegar aqui bem no centro dela, passando a agulha pelo ponto de base, e aqui eu vou fazer um ponto baixo. Desta forma. Então, ponto baixo vai ficar bem no centro da folhinha. Novamente, duas correntes da laçada, vem na alcinha. Aqui teremos um leque com dois pontos altos. Duas correntes e mais dois pontos altos. Então, em todas as alcinhas, teremos dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. E entre um leque e outro, duas correntes, um ponto baixo aqui no centro da folhinha. Duas correntes e inicio o leque novamente. Então, toda a volta da nossa carreira será dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos. Entre um leque e outro, duas correntes, um ponto baixo no centro da folhinha, duas correntes, um novo leque. Eu vou repetir esta sequência por toda a volta da minha flor. No total, teremos oito lequezinhos iguais a esses. Então, vou trabalhar toda a volta e volto para finalizar a carreira com vocês. Trabalhei toda a volta da minha carreira e vai ficar desta forma. Aqui do avesso, para que vocês possam ver melhor. Então, será um lequezinho, duas correntes, um ponto baixo, duas correntes, um leque. Repete por toda a volta da carreira. Para finalizar, fiz as duas correntes, o ponto baixo, no centro da folhinha e mais duas correntes. Agora, eu vou vir aqui na corrente inicial, introduzo a agulha, puxo o fio. Esse mesmo fio puxo por dentro da laçada, formando o ponto baixíssimo. A próxima carreira, vamos iniciar com três correntes da laçada, bem no próximo ponto de base e faz um ponto alto, pegando apenas na alça de trás do ponto de base, para ficar o detalhe na frente do tapete. No centro aqui das duas correntes, teremos um ponto alto, duas correntes e mais um ponto alto.
desta forma. Esse será o aumento da nossa carreira. Um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. E agora, vamos trabalhar em cima dos dois pontos altos. Um ponto alto para cada ponto de base, pegando apenas na alça de trás. E vai ficar assim. Agora, vamos fazer duas correntes da laçada na agulha. Vem aqui na primeira alça e faz um ponto alto. Dá a laçada, vem na próxima alça, novamente um ponto alto. E vai ficar assim. Duas correntes. Agora, vamos repetir o leque. Um ponto alto em cima de cada ponto de base. Nas duas correntes, vamos fazer um ponto alto, duas correntes e mais um ponto alto. E dois pontos altos em cima dos dois pontos de base, pegando apenas na alça de trás. Então, a nossa carreira vai ser assim. Três pontos altos, duas correntes, três pontos altos. Duas correntinhas, ponto alto dentro da primeira alça, um ponto alto dentro da segunda alça, duas correntes de espaço e repete o leque. Então, vou repetir esta sequência até o final da carreira e eu volto para finalizar a carreira com vocês e dar início à próxima. Trabalhei toda a volta da minha carreira, vai ficar desta forma. Então, serão três pontos altos, duas correntes, três pontos altos. Entre um leque e outro, duas correntes, um ponto alto na primeira alça, um ponto alto na segunda, duas correntes, o leque novamente. Trabalhei até o final da carreira, então, agora eu vou finalizar a carreira com vocês e dar início à próxima. Para finalizar a carreira, vou vir em cima da terceira corrente inicial. E aqui, eu vou fazer um ponto baixíssimo. A próxima carreira será igual à anterior. A única diferença será aqui entre um leque e outro. Então, vamos iniciar com as três correntes. Trabalhar um ponto alto para cada ponto de base. Aqui, teremos três pontos. Em cima dos três pontos de base e o nosso aumento. Um ponto alto. Duas correntes e um ponto alto na correntinha. Então, sempre vamos fazer esse aumento. Dois pontos altos por leque da nossa peça. Então, aqui tínhamos três pontos altos, agora teremos quatro, no próximo cinco e assim por diante. Aqui, vamos trabalhar os três pontinhos em cima dos três pontos de base, sempre pegando na alça de trás. Vai ficar assim. Aqui, vamos fazer as duas correntes. E agora, nós vamos fazer um ponto baixo aqui no centro dos dois pontos altos da carreira anterior. Aqui, eu já vou aproveitar e prender a folhinha junto. Então, vou introduzir a agulha em uma das correntinhas da folhinha aqui. Vou passar aqui entre os dois pontos altos. E vou fazer um ponto baixo. Vai ficar desta forma. Então, aqui fica presa a nossa folhinha. Duas correntes. E agora, vamos trabalhar com um ponto alto para cada ponto de base. E fazer o nosso aumento. Um ponto alto. Duas correntes e mais um ponto alto. Finaliza com três pontos. Com três pontos, o nosso leque. E agora, duas correntes. Passa a agulha por uma das correntinhas aqui da ponta da folhinha. E prende lá entre os dois pontos altos. Com um ponto baixo. Então, nós vamos repetir esta sequência por toda a volta da carreira. Então, serão quatro pontos altos, duas correntes, quatro pontos altos, duas correntinhas de espaço, um ponto baixo, prendendo a folhinha entre os dois pontos altos
da carreira anterior, duas correntes, repete o leque. Então, vou repetir essa sequência até o final da carreira, então eu volto para finalizar a carreira com vocês. Trabalhei toda a volta da minha carreira e vai ficar desta forma. Então, aqui eu concluí com meu ponto baixo, prendendo a folhinha no centro aqui dos dois pontos altos, duas correntes, e agora eu vou finalizar aqui com um ponto baixíssimo, desta forma. A próxima carreira, nós vamos dar continuidade aos nossos aumentos. Então, trabalha um ponto alto para cada ponto de base. Agora, teremos cinco pontos altos. Os quatro pontos em cima dos quatro da carreira anterior. E o nosso aumento. Um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. Trabalha os quatro pontinhos altos novamente. Um para cada ponto de base. Sempre pegando na alcinha de trás, para ficar o efeito do nosso tapete. Vai ficar assim. Cinco pontos altos, duas correntes e cinco pontos altos. Duas correntes de espaço na laçada. A carreira anterior, nós fizemos o ponto baixo. Agora, nós vamos trabalhar com um ponto em cada alcinha. Um ponto alto desse lado e um ponto alto do outro. Duas correntes, inicia o leque novamente. Vai ficar assim. Então, uma carreira nós vamos trabalhar com ponto baixo, na próxima com dois pontos altos. E vai ficando esse efeito aqui. Bem legal, não é mesmo? Então, vou trabalhar repetindo esta sequência até o final da carreira. E eu volto para finalizar a carreira com vocês. Repeti a sequência por toda a volta da minha carreira e vai ficar assim. Para finalizar, vem na terceira corrente inicial e faz o ponto baixíssimo. Agora, eu vou repetir essa sequência por mais duas carreiras. Então, sempre vamos trabalhar um ponto alto em cima de cada ponto de base, pegando apenas na alça de trás, e faz o aumento. Um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. E aqui, nós vamos intercalando. Uma carreira será os dois pontos altos, com as duas correntes, e na próxima será o ponto baixo, pegando aqui no centro dos dois pontos altos. Então, a próxima carreira nós vamos fazer com duas correntes e um ponto baixo, e a próxima igual essa daqui. Duas correntes, um ponto alto numa alcinha, o ponto alto na segunda alcinha, duas correntes. Então, vou repetir a sequência, vou fazer duas carreiras e eu volto a mostrar para vocês como que eu faço a troca de cores. Aqui, trabalhei minhas duas carreiras e vai ficar assim. Então, a única diferença é que uma vai ser com ponto baixo e a outra com os dois pontos altos. No total, seis carreiras. Então, aqui eu cortei meu fio. Para fazer o remate, puxo para frente. Divido o fio em dois. Vou passar aqui um pontinho ao lado, um dos fios. E aqui eu vou dar dois nós. Então, é só esconder esse fio por baixo dos pontos de base. Então, vou esconder o fiozinho e eu volto a mostrar para vocês a próxima carreira do nosso trabalho. Agora, nós vamos trabalhar com o fio lilás. Eu vou emendar o fio lilás no segundo pontinho aqui do leque. Então, aqui eu vou iniciar com um ponto baixo e subir as duas correntes. Já aproveitando para esconder o fiozinho na corrente. E agora, eu vou trabalhar com um ponto alto em cima de cada ponto de base até chegar nas correntinhas. Sempre pegando na alça de trás. Desta forma. Então, no total, teremos seis pontos altos.
da laçada vem na corrente. Aqui vamos fazer dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos. Então, reparem que aqui eu diminuí um na lateral e aumentei aqui no centro do leque. Vai ficar desta forma. E agora, vamos trabalhar com seis pontos altos aqui do outro lado do leque também. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E vamos deixar o último sem fazer. Aqui a carreira anterior foi com ponto alto, então agora nós vamos fazer com ponto baixo. Mas ao invés de duas, vamos colocar três correntes. Vem aqui no centro dos dois pontos altos e faz um ponto baixo. Três correntes. Vamos pular o primeiro ponto, vem no segundo e repete a sequência. Um ponto alto para cada ponto de base. E nas correntinhas, vamos fazer dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Trabalha com um ponto para cada ponto de base, pula o último. Aqui, vamos fazer três correntes, um ponto baixo, três correntes. Então, vou repetir esta sequência até o final da carreira e volto para finalizar a carreira com vocês. Aqui, eu trabalhei toda a minha carreira e vai ficar desta forma. Então, aqui eu fiz as três correntes, vou vir aqui na corrente inicial, introduz a agulha e faz o ponto baixíssimo, fechando a carreira. Desta forma. Vou caminhar com um ponto baixíssimo para o ponto ao lado, para fazer a diminuição. Desta forma, inicia com três correntes. E agora, vamos trabalhar com um ponto alto para cada ponto de base. E fazer o nosso aumento no centro, igual da carreira anterior. Aqui, teremos sete pontos altos. Desta forma. E o nosso aumento será igual ao da carreira anterior. Dois pontos altos. Um. Dois. Duas correntes e mais dois pontos altos. Vai ficar assim. Trabalha os sete pontos altos, deixando o último pontinho sem fazer. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ficou o último sem fazer. Três correntes da laçada, um ponto alto na primeira alcinha. Da laçada, um ponto alto na segunda alça. Vai ficar assim. Três correntes da laçada, pula o primeiro ponto de base e trabalha igual o anterior. Sete pontos altos. O lequezinho de dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos, e mais sete pontos altos. E aqui entre um leque e outro, teremos três pontos altos, teremos três correntes, um ponto alto na primeira alça, um ponto alto na segunda, três correntes. Então, vou repetir esta sequência até o final da carreira e volto para finalizar com vocês. Aqui, eu finalizei com ponto baixíssimo.
Vamos arrematar o fio igual da carreira anterior. Faz ponto baixíssimo, puxa para frente. Divide o fio em dois. Passa um dos fiozinhos no ponto ao lado. E dá dois nozinhos. Então, é só esconder o fiozinho por baixo dos pontos de base. Agora, nós vamos trabalhar mais cinco carreiras igual essas duas que fizemos na cor lilás. Então, sempre será repetição. Só emendar o fiozinho aqui no segundo ponto e vai trabalhar. Ponto alto em cima de ponto alto, pulando o primeiro e o último ponto. E fazendo aumento de dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos no centro do leque. Aqui sempre vai alternar uma carreira com ponto baixo, na próxima dois pontos altos, um em cada alça. Então, serão cinco carreiras na cor natural aqui em cima. Então, vou trabalhar essas cinco carreiras na cor natural e volto para mostrar para vocês a continuação do nosso trabalho. Aqui eu trabalhei mais cinco carreiras e vai ficar desta forma. Então, repete sempre a mesma sequência, diminuindo um de cada lado e fazendo o aumento aqui no meio, com dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos. E de uma carreira para outra vai intercalando. Uma carreira com ponto baixo, a próxima com dois pontos altos. Na próxima, um ponto baixo, na próxima, dois pontos altos. E assim por diante, para dar esse efeito bem bacana aqui no nosso tapete. Então, agora eu vou mostrar para vocês como que começa as diminuições para formar aqui o bico da estrela do nosso tapete. Vamos lá? Então, para a parte de diminuições, eu vou trabalhar com ponto baixíssimo por três pontos. Então, temos um, dois, três. Vem aqui no quarto ponto, mais um ponto baixíssimo, que é onde vamos dar início à próxima carreira. Então, vamos deixar três pontinhos sem fazer. Inicia com as três correntinhas e trabalha com um ponto alto em cima de cada ponto de base. Sempre pegando na alça de trás, para ficar o efeito do nosso tapete. Caso você não queira que fique esse detalhe, você pode estar pegando as duas alcinhas também. Aqui eu vou trabalhar um ponto alto para cada ponto de base, igual às carreiras anteriores. A única diferença é que nesta parte, nós vamos pular três pontos altos. Aqui chegamos ao lequezinho central. Então, trabalhei um ponto para cada ponto de base, vai ficar assim. Agora, vamos fazer o nosso aumento de dois pontos altos. Duas correntes. E mais dois pontos altos. E agora, vamos trabalhar com um ponto para cada ponto de base. E vamos deixar os três últimos pontos sem fazer. Então, eu vou trabalhar essa parte com um pontinho alto para cada ponto de base. E vou deixar os três últimos sem fazer. Então, eu volto a mostrar para vocês a continuação do nosso tapete. Aqui eu trabalhei a parte de cima do nosso leque. Então, eu deixei três pontinhos aqui no começo e três pontos aqui no final sem fazer. Agora, vamos trabalhar 10 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos pular os três primeiros pontos do próximo leque. Dá laçada na agulha, pula os três pontos. E agora, vamos trabalhar o leque novamente. Um ponto para cada ponto de base, pegando apenas na alça de trás. Trabalha com pontinho para cada ponto de base e no centro do leque teremos o aumento. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Trabalha a lateral com um ponto para cada ponto de base e deixa os três últimos sem fazer.
Entre um leque e outro, teremos 10 correntinhas de espaço. Então, nós vamos repetir essa sequência por toda a volta da carreira. Sempre deixando os três primeiros pontos e os três últimos sem fazer. Trabalho normalmente a parte de cima. E entre um leque e outro, teremos 10 correntinhas. Então, vou trabalhar essa carreira até o final. E eu volto para finalizar a carreira com vocês e dar início à próxima. Trabalhei toda a volta da minha carreira e vai ficar desta forma. Então, eu trabalhei normalmente a parte de cima, pulando os três primeiros e os três últimos pontos altos de cada leque. E com 10 correntinhas de espaço entre um e outro. Agora, eu vou finalizar a carreira com vocês para dar início à próxima. Então, aqui eu fiz minhas 10 correntes de espaço, vou vir aqui na terceira corrente inicial. E aqui eu vou fazer o ponto baixíssimo. Vai ficar assim. Agora, nós vamos caminhar com pontos baixíssimos até o quarto ponto alto. Um, dois, três, quatro. Novamente, vamos pular os três primeiros e vamos dar início aqui no quarto ponto. Inicia com as três correntes. E agora vamos trabalhar com um ponto alto em cima de cada ponto de base, igual à carreira anterior. Vou trabalhar com um ponto alto para cada ponto de base, pegando apenas na alça de trás. No lequezinho, trabalha dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. E novamente, vamos trabalhar com um ponto alto em cima de cada ponto de base, deixando os três últimos sem fazer. Então, vou trabalhar com os pontos altos até o quarto ponto, contando aqui de trás para frente. Então, eu volto a mostrar para vocês como será aqui entre um leque e outro. Trabalhei o meu leque, deixando os três primeiros sem fazer e os três últimos. Agora, vamos fazer aqui entre um leque e outro. Aqui eu vou fazer 8 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou contar aqui 5 correntes. Um, dois, três, quatro, cinco. Na quinta correntinha, um ponto baixo. Três correntes. Vem na próxima corrente, um ponto baixo. Vai ficar assim. 8 correntes, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Dá a laçada, pulo os três primeiros pontos de base e vamos trabalhar o leque novamente. Um ponto alto para cada ponto de base, pegando apenas na alça de trás do ponto e com nosso aumento aqui no centro. De dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Sempre deixando os três primeiros e os três últimos sem fazer. Entre um leque e outro, uma alça de 8 correntes, um ponto baixo na quinta correntinha da carreira anterior. Três correntes, um ponto baixo na sexta correntinha da carreira anterior. 8 correntes de espaço, pulo os três primeiros pontos e trabalha o leque novamente. Então, eu vou repetir esta sequência até o final da carreira. Eu volto para finalizar com vocês e dar início à próxima. Trabalhei toda a volta da minha carreira e vai ficar assim. Então, agora, já fiz as minhas 8 correntes e vou finalizar a carreira com um ponto baixíssimo em cima da terceira corrente inicial. Desta forma. Então, agora vamos caminhar com ponto baixíssimo sobre 5 pontos altos, que é os 5 pontos que vamos pular. Contando aqui com a correntinha, são 6 pontinhos. Temos um, dois, três, quatro, cinco, o próximo, seis. Então, agora nós vamos pular 5 pontos de base no começo e no final do leque. Então, um, dois, três, quatro, cinco.
Aqui no sexto, nós vamos subir três correntes. E agora, nós vamos trabalhar com um ponto alto em cima de cada ponto de base, sempre pegando pela alça de trás do ponto, até chegar no leque, onde vamos fazer o nosso aumento, também igual às carreiras anteriores. Com dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos. Agora, vamos trabalhar com um ponto para cada ponto de base, deixando os cinco últimos sem fazer. E aqui ficou os cinco pontos altos. E o nosso leque vai ficar assim. Então, vamos pular cinco pontinhos no começo e cinco no final. Entre um leque e outro, oito correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vamos pular três correntinhas de base, vim na quarta, introduz a agulha. Três correntes. Vem na próxima corrente de base, um ponto baixo. Oito correntes, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Novamente, pula as três primeiras correntes, vem na quarta corrente, um ponto baixo. Três correntes, vem na próxima corrente de base, um ponto baixo. E vamos trabalhar novamente as oito correntes. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Dá a laçada, pula cinco pontos de base, um, dois, três, quatro, cinco. E inicia o leque novamente. Então, esta carreira nós vamos iniciar pulando cinco pontos, trabalha um ponto para cada ponto de base e faz o aumento. Dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos, trabalha com pontos altos novamente, deixa os últimos cinco pontinhos sem fazer. Entre um leque e outro, teremos oito correntes, um ponto baixo na quarta corrente, sobe três correntinhas, um ponto baixo na corrente seguinte. Oito correntes de espaço, um ponto baixo na quarta corrente, três correntinhas, um ponto baixo na próxima. E mais oito correntes de espaço para iniciar o leque novamente, sempre pulando os cinco pontos de base. Então, vou repetir esta sequência por toda a volta da minha carreira. Eu volto para finalizar a carreira com vocês e dar início à próxima. Então, para finalizar minha carreira, eu fiz aqui o ponto baixo, três correntes, um ponto baixo e as oito correntinhas. Vou vir na terceira corrente inicial e fazer o ponto baixíssimo. Aqui, finalizei a minha carreira. Agora, eu vou trabalhar com pontos baixíssimos, igual da carreira anterior, em cima de cinco pontos altos, que são os cinco pontos que nós vamos pular. Um, dois, três, quatro, cinco. Vamos caminhar mais um, que é o sexto pontinho, onde vamos iniciar as três correntes. E aqui nós vamos trabalhar igual às carreiras anteriores. Um ponto para cada ponto de base. E o aumento, com dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos. E agora, vamos trabalhar os pontinhos aqui do outro lado. No total, quatro pontos, pulando os últimos cinco pontinhos. Um, dois, três, quatro. E aqui vai sobrar cinco pontos. Então, vamos iniciar pulando cinco pontinhos e cinco pontinhos no final.
Vamos trabalhar 8 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pula 3 correntes, vem na quarta correntinha. Um ponto baixo. Aqui nós não vamos trabalhar as 3 correntinhas, porque a próxima carreira já será o acabamento. Então, vamos iniciar com as 8 correntes novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vem na próxima alcinha. Na quarta corrente, um ponto baixo. 8 correntes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vem na próxima alça, um ponto baixo na quarta correntinha. Finaliza com as 8 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dá a laçada. Pula os primeiros 5 pontinhos. 1, 2, 3, 4, 5. E vamos repetir a sequência do leque anterior. Então, nossa carreira vai ficar assim. Vamos pular os 5 primeiros pontos. Trabalha um ponto para cada ponto de base e o aumento. 2 pontos altos, 2 correntes e 2 pontos altos. Trabalha os pontinhos novamente, deixa os 5 últimos sem fazer. Trabalha 4 alças de 8 correntinhas. Então, 8 correntinhas, 1 ponto baixo, 8 correntes, 1 ponto baixo, 8 correntes, 1 ponto baixo. E 8 correntes, inicia o leque novamente, pulando os 5 pontinhos de base. Então, eu vou trabalhar desta forma até o final da carreira. Então, eu volto para mostrar para vocês como que finaliza a carreira e como que faz o acabamento do nosso tapete. Então, aqui eu trabalhei toda a volta da minha carreira. Fiz as 8 correntinhas. Vou vir aqui na terceira corrente inicial e fazer o ponto baixíssimo. E aqui eu vou fazer o arremate do fio, igual fizemos lá da cor lilás. Puxa para frente, divide o fio em dois, vem aqui um pontinho ao lado, puxa o fiozinho para trás, dá dois nozinhos, e então é só esconder esse fio por baixo dos pontos de base. Então, vou esconder o fiozinho e eu volto para explicar o acabamento do nosso tapete. Para o acabamento, nós vamos trabalhar com a cor floresta. É uma mescla verde com marrom. Eu vou dar início aqui no centro do nosso leque com um ponto baixo. 6 correntinhas. Já aproveito para esconder o fiozinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vem no mesmo ponto de base, um ponto baixo. 9 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No mesmo ponto de base, um ponto baixo. Novamente, 6 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Um ponto baixo no mesmo ponto de base. Então, sobre cada leque, nós vamos trabalhar. Um ponto baixo, 6 correntes. Um ponto baixo, 9 correntes. Um ponto baixo, 6 correntes. Finaliza com um ponto baixo. E agora, eu vou trabalhar pegando apenas na alça de trás. Um ponto baixo para cada ponto alto de base. Desta forma. Até que chegue aqui na nossa primeira alça com 8 correntinhas. Vai ficar assim. Na correntinha, nós vamos trabalhar pegando dentro da alça da corrente. Um ponto baixo para cada corrente, por 4 correntinhas. Então, teremos 4 pontos baixos. Desta forma. Aqui no centro, teremos 3 correntes,
Volta na primeira corrente e faz um ponto baixíssimo. Puxa a laçada, essa mesma laçada puxa por dentro da outra, formou o picô. E agora vamos trabalhar quatro pontos baixos em cima das quatro correntes restantes. Dois, três, quatro. E vai ficar desta forma. Então, em cima de cada alcinha de oito correntes, vamos ter quatro pontos baixos, um picô de três correntinhas fechado com ponto baixíssimo e mais quatro pontos baixos. Vou fazer a mesma sequência na próxima alça. Quatro pontos baixos, um, dois, três, quatro, três correntes. Volta na corrente inicial com ponto baixíssimo. Fechou o picô. Vamos fazer mais quatro pontos baixos. Um, dois, três, quatro. E vai ficando desta forma. Nós vamos repetir essa sequência em cima de todas as alças de oito correntes. E em cima do leque, no centro do leque, teremos um ponto baixo, seis correntes, um ponto baixo, nove correntes, um ponto baixo, seis correntes, um ponto baixo. Em cima dos pontos altos, vamos trabalhar um ponto baixo para cada ponto de base. Então, vou repetir esta sequência até o final da carreira e eu volto para finalizar a carreira com vocês. Trabalhei toda a volta da minha carreira, fazendo aqui as folhinhas em cima de cada leque. Agora, eu vou finalizar a carreira, fazendo um ponto baixíssimo em cima do ponto baixo inicial. Corto o fio, puxa para frente. E aqui, nós vamos fazer o arremate, igual fizemos nas carreiras, nas trocas de cores anteriores. Divide o fio em dois. Vem aqui um pontinho ao lado, pega um dos fiozinhos e puxa para trás, e aqui dá dois nozinhos. Então, é só esconder esse fio por baixo dos pontos de base. E aqui está nosso tapete pronto. Fica super lindo, não é mesmo? Então, espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Se gostou, deixe seu joinha aqui no vídeo, inscreva-se no canal e ative o sininho para receber as próximas novidades. Também compartilhe o link do vídeo nas redes sociais. E qualquer dúvida referente ao nosso tapete, é só deixar um comentário logo aqui abaixo do vídeo que eu respondo assim que possível. Ah, e aqui no finalzinho do vídeo eu vou colocar fotos de como que ficou o tapete. Então, beijos e até a próxima, pessoal! Thank you.